Ότι μπορώ. That's keeping the same side. Also, yeah. Diagonal. Tem que ganhar dos hábitos dos caras, todo mundo. É. Os caras vão tentar botar um grande. Vão tentar colocar um. Na Europa, né? Skipping. And go. Tô na cá. Is good, is a pleasure, but also serious. 7 passes with 2, 3, 4, 5, 6, 7. Amassa aí na prima. 6. Ok, ok. 1, 2, 3, 4. Bravo. 1, 2, 3, 4. Bravi. 5, 6, 7. Bravo. Bravo. Bravo! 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 Bravo!